memória. Na música que você faz, você trabalha com a memória. Se a dona se banhou, eu não estava lá. Por Deus, Nosso Senhor. Se eu pudesse voltar no tempo, não. Não existe nostalgia de tempo algum. Foram virando peixes. As pessoas pensam que talvez seja um tímido. Eu nunca fui tímido. Quando eu era garoto, lá, meus pais me chamavam de showboy. Poeta, palhaço, pirata, curisco, errante judeu. Dormindo na estrada, né? Me sinto até profissionalmente mais um escritor do que um músico. Eu conheço mais a literatura do que a música. Eu não quero fazer o que eu já sei, eu quero exatamente fazer o que eu não sei fazer. E o público se renova. Tem muito isso, o cara que vai tira um selfie comigo, vou mostrar pra minha avó te adora. Existe muito essa vergonha, né, do que é nosso, do que é brasileiro. Todo mundo acha que o país é brega. Então as pessoas querem viajar e querem pegar o avião, mas o avião também já ficou brega. Quero ver a Mangueira, derradeira estação. Eu saí do casamento depois de 30 anos achando que eu, virando a esquina, já ia me casar de novo. Fica muito difícil essa altura da vida me imaginar casado, ou seja, convivendo. Não tenho problema nenhum com a solidão. Garantem os orixás, a senhora da minha vai. Você vai aprendendo com essas novas gerações, você vai se mexendo, você vai se adaptando. Meu amor, serás a minha paz. Pensar em como eu serei lembrado, eu não tenho preocupação com isso. Sinceramente, não tenho. Where's my brother? It's him. Yeah. That's my brother. O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano. Tô na estrada há muitos anos. Chico, artista brasileiro. Um filme de Miguel Faria Júnior. Breve nos cinemas.